Quer filhotes bonitos e saudáveis? Mac Doguinho é a ração completa para seus cães. Rações Mac: alimentos completos para cães e gatos. Em entrevista realizada para o programa Lagoa Meio-Dia, o presidente do Sindicato dos Municipários de Tapis, Claudinei Kubiak, falou sobre o encontro que será realizado nesta quarta-feira, 4 de abril, na Câmara de Vereadores de Tapis, para discutir junto à Prefeitura o regime jurídico único dos servidores públicos municipais. Estamos aqui com o presidente do Sindicato dos Municipários de Taps, sim, TAPS, e hoje, dia 4, nessa. Quarta-feira, às 18 horas, tem uma, uma grande reunião, uma assembleia, não sei como daria para se chamar, com a presença não só dos trabalhadores da prefeitura e as trabalhadoras, mas também o Executivo Municipal e os vereadores. Qual é a pauta desta Assembleia? A gente está chamando de encontro, né? Onde nós vamos reunir o Executivo Municipal os vereadores municipais e os servidores municipais. Estão todos convocados. E a pauta principal é o nosso regime jurídico único, que é o que regra né, com relação aos deveres e direitos do servidor público. Isso, em 2014, foi criado uma comissão, ele é de 91, tem que ser adequado ao Código Civil 2002. Então, a gente quer ver se... Puxa da, da mesa do prefeito, né, do jurídico e da prefeitura. Na época, a doutora Márcia foi encaminhado a ela para posterior observação e é, está parado lá até hoje. Então, se nós conseguirmos levantar isso aí, seja chamando a comissão que era até então, ou tirando uma comissão de repente hoje nesse encontro, para realmente tocar isso aí para frente, já é um ganho. E entre outras coisas aí, vamos pedir algumas coisas que o prefeito pode dar o canetaço na hora aí, como a gente está pleiteando aí um, um aumento no nosso auxílio alimentação, uma coisa em torno aí de 50 reais direto e reto, que vai representar o um município em torno de R$ 18 mil reais mês. Quanto é hoje? Hoje são R$ mil reais por mês que é gasto, né? Ele é 146 reais. E a gente quer ver se puxa ele para 200 reais, 220 reais, aí chegar num valor. Mais acessível aí para nós e contamos aí com a presença do pessoal para fortalecer a união dos servidores e quem sabe o prefeito não, não dá um canetaço e não nos gratifica com isso aí. O prefeito confirmou a presença? Confirmou a presença. A gente esperou a, a data da vereador da presidente da Câmara, Cátia, que foi dia 4. Aí, antes, confirmamos com ele, ele garantiu que estaria presente, aí, então, voltamos lá e confirmamos para o dia 4. Por isso é hoje o encontro. O, essa adequação do regime jurídico, que é de 91, ele precisa passar porque tem coisas defasadas e tem coisas hoje que já não condizem com a lei, né? Isso. O que, que acontece? Quando é uma coisa muito prioritária, se faz a lei específica, né? alguma alteração nela, né? Como é a Constituição Federal, né? Vai, Vai virando é... um Frankenstein. Isso. Então, a gente quer fazer um um regulamento geral, né? um novo regime jurídico atualizado, essa é a ideia, né, e daqui para frente seguir cada vez mais e a ideia é sempre construir junto, né, e cada vez mais construir em prol do servidor de carreira. Desse, dessa adequação, o que, que tudo poderia salientar desses, desses itens da uns dois três itens assim importantes assim que precisam ser adequados. A questão da insalubridade, que o antigo reza que é sobre o menor básico do município e a gente quer sobre o menor, sobre o salário mínimo, que é a lei real, né? É porque o menor básico é menor que o salário mínimo, né? É, hoje é R$ 545,00. Então, se for receber 20% de insalubridade sobre o tá está te pagando menos de 10% do que seria, né? Então, uma das coisas é essa. Que no mínimo se chame para discussão e que, se, e que seja sobre o valor do servidor no momento, entendeu? Não o menor básico do município, aí tem que sentar e conversar e aparar essas arestas, né, para tentar construir aí e ganhar isso. O auxílio alimentação já foi falado, o próprio regime no geral, né? E, e entre outras coisas aí a própria licença maternidade, que já é a lei federal e estadual seis meses, a nossa continua quatro, que mais cedo ou mais tarde vai ter que se adequar, isso aí o pessoal, se entrar na justiça, termina ganhando, então tudo é isso. E vamos também chamar a atenção, provocar um maior reconhecimento com relação ao nosso fundo municipal, porque quanto mais terceirizados, credenciados menos vai ter gente contribuindo com o fundo e isso é uma coisa que em pouco tempo isso é matemática né e se nós não cuidar disso, não chamar mais servidores através de concurso e até tem um concurso aí que foi renovado agora mais dois anos, chamar esses servidores aí que estão na espera e provocar esse chamamento aí porque isso é que vai salvar o nosso fundo. se não em 10 anos, 15 anos no máximo TAPS vai estar tá igual o Porto Alegre e o estado, sem condições de manter os próprios aposentados. Então, hoje, às 18 horas, isso vai tudo ser pauta com essa, com esse encontro aí, que envolverá não só os funcionários da prefeitura, mas também vereadores e o chefe do executivo, o prefeito municipal e sua assessoria. Isso. Sinto-se todos os convidados, que os servidores compareçam em massa, até para mostrar nossa força, né? e quem sabe aí a gente não ganha alguma coisa já direto do executivo, junto com o apoio dos vereadores.